Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal da Nobre Invest. E no vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar para vocês aqui a nossa lareira. E a gente vai até acender, até escrever aqui atrás que é um trava-língua aqui no quadro. A gente tá aqui, eu tô aqui no meu quarto, galera, o escritóriozinho aqui. Breve vou mostrar para vocês, ainda não terminei, mas eu vou gravar um vídeo mostrando tudo para vocês aqui. Então o vídeo de hoje é para falar para vocês aí, para mostrar a vocês a minha rotina aqui em Portugal. Lembrando que nosso canal é sobre investimento pessoal e finanças, empreendedorismo. A gente fala sobre dinheiro, a gente fala sobre vida de imigrante aqui, a vida do investidor aqui em Portugal. Então, nosso canal aqui é top, tá sempre trazendo conteúdos para você de relevância. Então, eu vou mostrar para vocês aqui como é aqui a casa, aqui a sala, onde fica a nossa lareira. A gente vai acender aqui, colocar tudo lá no fogo. Vamos ver, né? Vamos ver como é que faz. Então, vamos lá. Aí aqui, galera, a gente tá fazendo um jantarzinho aqui. Calma, manhã. Tomou um susto? Me corte! Não corta nada. Manhã, velho, o camarão aqui é pra ficar mais tempo, porque o camarão tá cru. Opa aí, gente, ó. Minha mãe sabe fazer um camarão. A parte do outro mandar. Claro que tá convidado, pô. Sim, mãe, mas tem que sapecar mais ele. Tá bom. Tá cru. Ah, não, eu sou especialista fazendo camarão, tá, pessoal? Então vamos lá, vou acender a luz aqui, porque vou mostrar pra vocês. Essa lenha a gente pegou num local aqui próximo de graça, pessoal. Lembrando que aqui vende lenha, nem sei quanto é o quilo da lenha, mas essa aqui a gente ganhou, foi lá buscar com o carro, encheu o carro de lenha e trouxe pra cá. Agora, essas lenhas aqui queima muito fácil, até que comentei com meu pai, mas aqui embaixo, olha, aqui embaixo tem essa lenha aqui, ó. Como é o nome dessa madeira aqui, pai? É pinho, é? Eu não sei. Ah, sim, essa aqui, galera, é eucalipto, demora até mais, tá? Eu vou até colocar aqui, já coloquei algumas aqui. Vou colocar aqui, ó, pra até ficar melhor. A gente vai acender aqui, pessoal, porque realmente tá fazendo muito frio, né? A gente tem algumas coisinhas aqui, ó, que a gente utiliza pra acender, que é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Cadê? É como se fosse são pastilhas, tá vendo? Isso aqui até pra fazer churrascozinho é tranquilo. Você tira um pedaço disso aqui, ó. Tira um pedaço. Pega fogo rápido, né? A gente vai colocar aqui, ó. Já colocar aqui no meio pra acender. Eu acho que eu vou acender a outra luz aqui pra ver se fica melhor. Acender a luz aqui pra vocês. Pronto, agora tá bom. A gente vai acender. Não é pra gravar, não. Não, a gente vai ter que acender primeiro, né? Segura aqui primeiro, mãe. E esse quarto aqui Já apaga a luz aí, pô. Segura aqui. Rafa, você tem que ser mais objetivo. Você tá falando muito. Tem que ser mais objetivo. Eu já tinha botado. Rafa, tá gravando aqui? Não, pode deixar aí. Aí, pessoal, a gente tá colocando a lenha aqui. Eu resolvi colocar esse aqui, mas como meu pai é teimoso, né? Vai preferir colocar essa lenha aqui, que é 3 minutos vai comer, velho. Gente, tá bom. Daqui a pouco o Rafael vai dormir e a gente vai ficar aí. Não coloquei não. Mas deixa eu mostrar aqui, pessoal. Isso aqui, pessoal, ajuda a acender. Também como é o nome disso aqui, velho? Não sabe, tá dando risada, velho. Vai, como é o nome disso aqui? Tem um vinho Pinheiro. Deve ser. É o vinho do Pinheiro. É o vinho do Pinheiro, pessoal.
viu, pessoal? Que eu tô sempre aqui a fazer as coisas, né? Né, mãe? Eu não sei disso não. Tcharam! Que merda, hein? Isso aqui é por causa do frio, ó. Olha isso. Você não sabe nem assim. Não, isso aqui é por causa do frio. Filho, pode falar. Nem é bom colocar mais outro não, pai? Ou aí já tá? Agora já vai. Vamos ver se vai pegar agora, né? Vamos ver se vai pegar. Eu tô lembrando do São João. Aí, gente, não fica nenhum problema nessa chaminé não, né, pai? Não, fica tranquilo. E não mela a casa. Bom que o pó fica todo aí. E aqui agora, a gente vai fazer aquela comidinha, né? De praxe. Comer aqui à volta da fogueira. Porque tá frio aí, ó. Só de pantufa e eu tô de sandália havaiana, né? Só anda assim, pessoal. Pegou mesmo, né, velho? Esse pinho. Esse negócio aí pega legal mesmo, velho. Agora o que eu viajo, gente, é essa mármore aqui. Dessa lareira, né, pai? Isso aqui no Brasil deve ser caríssimo, hein? Rapaz, isso aí é uma fortuna. E aqui tá a madeira aqui, pessoal. Eu espero que isso aqui dê pro inverno inteiro. Apesar que a gente nem começou o inverno ainda, mas eu acredito que vai conseguir... A gente vai conseguir passar o inverno com essas madeiras aqui. Agora eu tô achando que essa madeira aqui deve pegar fogo rápido e também gasta rápido, né? Vamos lá. Ó, já pegou, galera. Rapaz, eu sou barril mesmo, pai. Eu sou barril. Sou barril. E já tá quente já. Aí, galera. Fogueirinha acesa. A gente senta aqui, ao redor aqui pra comer, pra jantar, pra conversar. Todo mundo sem celular. E também como é diferente, mesmo? O senhor que fica com o celular aí 24 horas na mão. Eu sou você. Mas fala aí, gente. Olha aqui pra cá, velho. Olha o cabelo do cara, velho. Rapaz. Mas aqui... Hã? Aí, a gente senta aqui, né? Conversa um pouco. Comendo um camarãozinho aqui com limão. Né? O pão já foi, né? E um queijinho aqui. E é assim que a gente fica aqui, gente. Conversando, né? Aproveitando o dia. Porque a gente também não pode, né, sair, né? A gente não podia sair à tarde, né, pai? À 1 da tarde. É exatamente isso. Aí a gente tem que ficar em casa e curtir o dia. Mas é isso aí. Aqui ele tá muito perto ali, mas tá quente demais. Não sei como ele tá aguentando. Eu tô aqui, eu fico aqui, ó. Com minha... Bahia, São Salvador. Com minha pantufinha, ó. Mas ele vai pra lá. Agora, esse pau realmente, como ele falou, ele... A impressão é essa aqui, mano, que a gente não vai ficar aqui o tempo todo aqui tem a novela pra gente assistir. E aí, galera, valeu. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí, compartilha, se inscreve no canal, tá? Pra você não perder nenhum vídeo, receber logo de antemão. Então é isso, ó, Netflix lá atrás, deixa a gente que vai assistir um filmezinho, né? Manda um tchau pra galera aí, velho. Tchau, galera. Foi, manda um tchau aí. Tchau. Tchau, até o próximo vídeo, valeu.